that we go this far. Don't stop now. Reaching for a distant star. Don't stop now. Isn't it strange to how we're safe at home? To the counting days until the second call. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just out of top the lungs. It's all you need to do. Surpresa, galera, não falei muito nesse vídeo, esse vídeo vai ser um vídeo mais de imagens bonitas e voos de drone. Mas para finalizar, quero agradecer a todos vocês que assistiram aqui até agora. Lembra de se inscrever no canal, clicar no sininho, dar um like, me segue no Instagram. Fui!